susto do cão! Quer me matar? Essa foi forte. Mas estamos indo pra praia! Desculpa! Essa eu só não esperava, só desculpa. Deixa... Ai, ai! Que foi? Fiquei pra trás! Uai, quem é que mandou o senhor não subir o carro? Demorou a subir? Idiota, mesmo. Casa aberta! Calma aí, que a gente foi tentar arrumar a namorada na praia, ninguém olhou pra nós. Mas vem cá. É. Olhar pra essa cara. Olha aí. Mas, ó, as mulheres quando olham pra mim já sabem que eu sou um grande idiota, né? Ah, isso sabe. Isso aí. Você não tem a menor dúvida que sabe. É. Quer dizer que eu mandei trabalhar, vocês estavam na praia. É, tentando ganhar mulher na praia. Tentando, é. Pra ganhar mulher, primeiro tem que ter praia. Poxinha. Praia, vivência, que nem carro. Andrade. Ah, tem que ter papada. Tem que ter... Tem que ter... savoir-faire. Ah! É, como é? Savoir-faire. Meu irmão tem chulé. Tem, meu irmão tem... Dá muita atenção, não. Dá muita atenção. Você já namorou alguém? Esses dois aí estão ficando velhos, estão ficando meio tantão. Você chega aqui antes da gravação, esse aqui tá assim, ó. Tá louco? Que isso? Que isso? Que isso? Pelo amor de Deus. Se a gente falar direito, você tem que deixar os lábios... Que é isso, cara? Vai, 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 deixa eu ver. Casa aberta! Ele tem fonoaudióloga. Ô, macaco prego, deixa eu falar com ele. Não, macaco prego não, é o comandante. Mas se eu falar, casa aberta, eu tava namorando uma mulher semana retrasada. Ontem? Foi ontem, não, foi ontem, ontem. Ontem, ontem, não, foi retontom. Não, qualquer dia. Cheguei na porta da casa dela, comecei a falar com ela, ela foi cair na minha conversa. Quando eu fui beijar ela, o pai dela botou ela pra dentro. Nossa. Mas eu tirei uma foto dela, o pai dela botou ela pra dentro, eu tirei uma foto dela. Bonita, hein? Foto aí, ó. Aqui não tem nada, tá em branco. Meu Deus, o pai dela botou ela pra dentro. Nossa! Ah, ensina um dos mil truques que você sabe pra ganhar uma mulher. Você já ganhou muita mulher na vida? Ah, eu ganhei muita mulher na vida! Você não faz ideia quando eu ganhei mulher na vida! Sabe? Caso aberto, pelo amor de Deus! Ensina nós a ganhar mulher, ensina nós, pelo amor de Deus! Vou ensinar aquele truque do dinheiro. Ah, do dinheiro? É, quer ver só? Esse é bom. Essa lourinha que vem vindo aí? Tá bicha boa, tá peste. Olha, é, gata, mano, aí caiu o dinheiro seu. Oi. Não, Carlos, não é meu, não. Caiu da sua bolsa. Não, a bolsa minha bolsa tá fechada. Ai, não é meu, não. Bom, se não é meu e não é seu, a gente pode gastar ali na lanchonete, que acha? Ah, então me espera lá. Vai pedir um suco de laranja com 2 pedrinhas de gelo pra mim. Tá bom. Eu já tô indo. R$100 o suco? Tá bom. Caramba! Presta atenção, agora é a minha vez. Vai lá. É, moça, desculpe, mas por pequena displicência, você deixou cair esta cédula de R$50. Não, o senhor tá enganado. Minha bolsa tá bem fechadinha. Não é sua? Não. Olha, também não é minha. Se não é sua nem é minha, vamos por aí sair gastando com um sorvetinho, um refrigerante. Ah, interessante. A gente compra umas frutinhas. Mas quer cumprir? Eu sei. Rapaz, caso aberto. Primeira vez que eu vi um negócio dar certo. O caba finge que põe o dinheiro, a mulher passa e o caba sai com ela. Sai com o dinheiro. Um botou 100, o outro botou 50. Mano, vamos botar um monte de dinheiro. Vamos botar. Não, isso aí dá certo. Muito, bobagem. Aí é? Boba, bota uma nota não, só. Não, que nada, tem que trabalhar com intestino. Não vai dar certo. Vai sim, entendeu? Tá sabendo? Oi. Eu logo um isso monte não logo. Vai funcionar. Moça, agora é o seguinte, não é seu não isso aí, é que a gente podia gastar não, junto. Não, o que é meu? Eu que achei. Não, eu não, peraí, isso foi mais que eu aqui. Isso aqui, isso aqui. Tá roubando, tá roubando.